My name is Desmond Miles. I'm a prisoner of war. A war I never knew existed, waged by two groups I never thought were real. Templars and Assassins. The Animus showed me the truth. The things I've seen, the things I've been. 1,000 years of history flowing through my veins, brought to life by this machine. They're using it. Using me to search for something. Call it the Apple. It's an artifact, one of many so-called pieces of Eden. The Templars collect them. It's how they stay in power. And if the Templars get their hands on another one, everything will change. They want to make us all their slaves. When they first brought me here, I was afraid of what would happen if I tried to fight back. Now? Now I'm afraid of what will happen if I don't. But I can't do it alone. And maybe I don't have to. I met someone. Her name is Lucy. I think she's on my side. She's gone now. She was taken away by that bastard Warren Vidic and his Templar masters. I don't know what will happen to her. Or what'll happen to me. All I know is I need to get out of here. And I need to do it soon. My name is Desmond Miles. And this is my story. Olá! Eu me chamo Thiago, seja bem-vindo ao canal, e hoje, galera, trazendo pela primeira vez aqui pelo canal Assassin's Creed, e na verdade eu escolhi Assassin's Creed 2 ou Assassin's Creed 2 porque foi um dos games recomendados para quem nunca jogou a franquia, que é o meu caso, tá? Pra ser sincero, meu único contato que eu tive com a franquia foi Assassin's Creed 1, que foi o primeiro, e aquela parte só do tutorial. Então vamos lá! Vamos entender um pouco da história. We have to go. Lucy, where have you been? Why did they... Now. Um detalhe que eu gostaria de ressaltar aqui, deixar em destaque, é que o game está traduzido em português. Eu usei a tradução do site Tribo Games, que fazem as traduções para a comunidade. What's with the blood? Are you okay? Look, we have maybe 10 minutes, maybe, before they figure out what I've done. If we're not out of here and on the road before then... Wait, we're leaving? Desmond, I promise I'll answer all of your questions. Later. But right now, I need you to just shut up and do what I say. So please, get in the Animus. All right. Beleza, vamos lá então. Então, como eu tava falando, eu usei a tradução da Tribo Games, que traduz os games com a comunidade, né? Então, é um grupo de pessoas que são entusiastas dos games e traduzem vários games, tá? Não tem só Assassin's Creed. Esse aqui foi uma das traduções. Eu já trouxe games de Resident Evil traduzido por eles também. Eles fazem um trabalho muito bom. Vou deixar o link aqui na descrição, caso você não conheça o trabalho deles, tá? Vamos lá. Sì, brava. It is a boy. Oh my love, mi dispiace. I was at the bank when they told me. Did I miss it? Am I too late? Give him here. Giovanni. Shh, my love. It will be all right. Tu sei un auditore. Sei un combattente. Perciò, combatti. Tá apertando o botão errado. E agora, qual botão que eu tenho que apertar? Ah, é esse aqui. Esse deve ser esse. Isso. Cabeça. Deve ser esse. Pronto. Listen to him. A fine set of lungs. And what shall we call him, my love? Ezio. Ezio Auditore da Firenze. Get up. Let's go. Caramba, hein, galera. Well, I'm gonna need a second. There isn't time, Desmond. We have to leave. Então, aparentemente nós estamos fugindo aqui da onde. Really getting out of here, huh? Abstergo's got some fucked up interior decorators. Stay close. Eita. Hey, you're not supposed to be up here. Open this door. I'm calling it in. We have a breach in the research wing. I repeat, there's been a breach in the research wing. That's walls. Fancy. There they are. Don't let them get away. Eita. Caramba! Holy shit! Era uma lutadora. Vim pra lá. A sensibilidade do jogo tá meio zoada pra mim, né? Como sempre, eu não ajustei, mas depois eu dou uma, depois eu ajusto aqui. Num momento mais oportuno. I rigged them to loop old footage. How do you think I managed to hide all your nighttime snooping from Abstergo? You're good. So I've been told. But they're on to us now. We need to hurry. É, na verdade não é que tá zoado, tá bem sensível, né? Muito alta. Eu gosto de ter sensibilidades mais baixas. We need to get to that elevator on the other side of the room. Follow my lead, but keep an eye out for security. I'd rather avoid a fight. Beleza. Vamos começar então com algo stealth já, né? Falou pra eu seguir ela. Is that an Animus? Stay with me. What the? How many of them are there? Hold on. Is it Animuses or Animi? What do you think, Lucy? Lucy, what do they need with all of them? Desmond. Não é hora de ficar falando, né, Desmond? Bom, conseguimos evitar os guardas. I thought this card would work. It must be on a separate system and I don't have the code. Wait. Bom, são poucas sequências. É isso que eu ia falar. São poucas combinações que teriam ali também, né? It's always something. What was that, the Animus? Subject 16? Ezio Audi something? I think we've been wrong all along. That's why we need to get out of here. Vidic and the Templars, they're only part of the problem. What do you mean? I'll explain when we get there. Get where? Nossa, eu tenho que dar... Nossa, caraca, velho. Nossa. Caramba, esses caras são muito chatos. Isso. Cacetada nele. Aí. A Lucy já eliminou tudo eles uma vez, né? Eu que demorei pra caramba. Caramba, velho. Get in. You're joking. It's for your own protection. Oh, man. Vamos lá. We're almost there. Então vamos fugir das instalações aqui. Eu não conheço, assim, eu conheço o básico da história. de Assassin's Creed, entendo que são memórias, você volta no tempo, né? Você está no futuro, mas detalhes muito a fundo eu não conheço. Eu pretendo jogar esse jogo, ainda não sei se eu vou trazer em série aqui pro canal, provavelmente não, mas acho bem legal conhecer, até porque eu fiquei bem entusiasmado com o Valhalla. This way. So, gonna tell me what's going on now? There was a reason for the escape, Desmond. Figures. We need your help. For what? Another treasure hunt through time? Abstergo's gonna replace their Apple of Eden. The map your ancestor found guarantees it. The other assassins, they'll do what they can, where they can, but... What? What is it? We're losing the war, Desmond. The Templars are too powerful, and every day, more of us die. I still don't see how I fit into things. We're going to train you. Turn you into one of us. What? No. No, you've seen me in action. I'm no good at this, and even if I was, it would take months. Years even. No. Not with the Animus. Not with the bleeding effect. But I'm just one guy. Sometimes, that's all you need. So that's why you found him. My ancestor. What was his name? Ezio? If you can follow in his footsteps, you'll learn everything he did, just like he did. Years of training, absorbed in a matter of days. You broke me out of Abstergo and brought me here just to make me an assassin? Look, there's more to it than that, but it'll have to wait. Trust me, okay? All right, I'm in. Tell me what you need. Really? You're sure? I thought you'd be happy about this. Sorry, I'm just a little surprised. I spent the whole ride over here figuring out how I was gonna convince you to do this. Save it. After what those Templar bastards put me through, I'm ready, willing, and able. Thank you. Uma trama bem interessante essa, hein? Lucy, you made it. God, it's been so long. 7 years, can you believe it? Indeed. Welcome back. Ah, so this must be the infamous Subject 17. Desmond Miles, was it? Who are you? I'm sorry, where are my manners? I'm Sean Hastings. This is Rebecca Crane. Nice to meet you, Desmond. Right, well, it's been lovely chatting, but if you don't mind, Desmond, it's best we get straight to work. Time is precious. Doubly so these days. We've got everything set up and ready, Lucy. Just say the word and we'll get going. Here, I brought you something. A parting gift from Abstergo. Whoa! The Memory Core! This is amazing! With their data, things are gonna go a lot faster. I'll get to work on merging the code. Interessante, interessante. Então nós vamos... Será que é aqui? Não, pra cá. Pra onde que eu tenho que ir? Será que eu tenho que falar com a Lucy? Hey, listen. I just wanted to say thank you. And that I'm sorry. Sorry? Yeah, you know, before. Everything at Abstergo. It was just... I wasn't ready. It's okay. No. Going through all that. Knowing that the Templars still exist, what they're planning. What's done is done, Desmond. You're here now, and that's what matters. Tá legal. Gráfico, o game foi lançado em 2009, tá? E o gráfico pra mim tá bem legal pra época. Eu acho que... Tô jogando ele no PC também, esqueci de mencionar. This stuff, Desmond. Oh, this stuff is nothing special, really. This stuff is just the stuff that keeps our entire operation from falling apart, really. It requires a great deal of concentration to keep it all moving, so you'll forgive me if I don't have time to play meet and greet. Sean's in charge of maintaining our knowledge archives. It's like a digital library. He'll be riding shotgun with me while you're in the Animus. So if you come across anything of note, people, places, events, etc., he'll create database entries you can consult for additional information. Yeah, it's not just databases, though. I also provide tactical support for the other assassins. You know, Desmond, the ones who are out there, actually doing stuff, risking their lives, little things like that. Interessante, então. Deixa eu só ajustar, então, a sensibilidade aqui, rapidinho, pessoal. Pronto, tô de volta. Já tirei 2 pontos de sensibilidade. Eu acho que eu tenho que vir aqui e sentar na cadeira, né? Tem um lugar ali. Deixa eu conversar com essa moça aqui, que eu acho que dá pra conversar com ela. Hey Desmond, what's up? Just wondering what your role is in all this. I take care of Baby. It's my job to keep her up and running. Baby? You mean the Animus? Actually, I prefer Animus 2.0, since Baby's twice as awesome as anything you'll find at Abstergo. The Templars might have deeper pockets than us, but they've got no ambition, no passion, no competitive edge. That's why, even with all their resources, anything they can do, I can do better. Faster, too. Anyway, caramba, hein? Take a seat when you're ready, and we can get started. I just need to make a few more adjustments. Beleza. Entendi, então. Vamos lá, vamos sentar aqui e ver o que, podemos fazer. So, how does this work? Of course. Deep breath. Ah! Oh, what are you, a tiny child? Sean! Well. Here we go. Vamos para uma viagem. Viagem no tempo, na verdade, né? E pessoal, quem estiver aqui já gostando do vídeo, não se esqueça de deixar um gostei. Isso ajuda muito. Divulgação do vídeo do canal, compartilhar também. Eu agradeço àqueles que estão apoiando aí o vídeo, assistindo ele. E quem tá curtindo também. Apesar de ser um game antigo, eu acredito que muitos não conhecem a franquia ou nunca jogaram. É, e também a escolha pelo Assassin's Creed 2 foi feita através de uma pergunta que eu fiz no Twitter. É, também tenho acompanhado outros Twitters relacionados à franquia. E várias pessoas indicaram para começar por ele e depois ir para o Assassin's Creed Origins. Talvez eu traga também o início de gameplay do Origins no futuro aqui para o canal. Como eu disse, eu quero conhecer um pouco da franquia. Insieme per la vittoria! Insieme! Insieme! Silenzio, my friends! Silenzio! Grazie! Do you know what brings us here tonight? Honor! Vieri de' Pazzi slanders my family's name and forces his own miseries upon us. If we... Enough of your nonsense, Grullo! Buonasera, Vieri. We were just talking about you. I'm surprised to see you here. I thought the Pazzi hired others to do their dirty work. It's your family that cries for guards when there's trouble, Gottardo. Afraid to handle things yourself? Your sister seemed quite satisfied with the handling I gave her earlier. Uccidetelo! Caramba, coisas de crianças. Lute contra os homens de Viera de Pazzi. Então eu tenho que aceitar. Caramba, mano. Soco. Caraca. Vamos dar umas cacetadas nesse povo aqui. Hey! Behind you! Federico! What are you doing here? I wanted to see if baby brother had finally learned how to fight. Oh! And? You have style. But endurance is what counts. Let's see how many of them you can ruin before they get the best of you. Beleza. Nossa, olha o tanto, velho. Vão apertando. Deixa eu me afastar aqui que tem muitos. Pera aí. Aí. Esse já era. Tem um aqui que... Nossa. Boa. Defendi. Ai, caramba. Boa, moleque. Aê, defendi também. Já acertei o cara. Já pisa nele mais uma vez. Mais um. Ó, reflexo bom, hein? Ah, os caras estão fugindo, bando de marica. Vem cá. Hold on. What? We've almost won this. Your lip. Just a scratch. Let the doctor decide. It's not necessary. Besides, I've no money for this doctor of yours. Wasted it on women and wine, huh? I'd hardly call it wasted. And me some florins then. Or have you done the same? Search them. There's bound to be something in their pockets. Beleza, então agora nós vamos... Pausa no objetivo. Como é que eu faço então para saquear? É o que? É o shift? É o shift. Ainda estou me acostumando com os controles aqui. Vamos roubar o que tiver para roubar aqui, né? Que eu vou precisar para médico, né? Pelo visto. Tem muitos aqui, hein? 5,90. Acessar a base de dados Federico Auditore, que é meu irmão. Cara, tem muito pra saquear aqui. Mas enfim, vamos pegar aqui. Nós vamos precisar de bastante dinheiro, então. Ele falou que é o suficiente. Coisas de criança sincronizada. Então eu concluí o objetivo. Visão de águia. Como é que... Ah, aqui tem algumas coisas para fazer. Ah, visão de águia. Da hora. Quem é amigo a gente pode carregar, então. Tá, vamos pro objetivo aqui, que já que nós conseguimos. Opa. Hurry, Ezio. The sooner we're done with the doctor, the sooner we can sleep. Beleza. Você pode ver o outro cara. Siga Federico até o médico. Aceitar. Peraí. Ué? Most entertaining. What's keeping you? Ah, agora que eu entendi como é que funciona isso aqui. Come on, baby brother. You can do it. Posso ir por cima, como eu posso ir por baixo também, entendi. Olha o médico aqui. Bring me your sick and wounded. Ben trovato, doctor. Fratelli Auditore, why am I not surprised? You've made quite a mess of yourself, young man. It's nothing, really. You must help him. That pretty face is his only asset. Fotiti. Caramba, velho. Que comédia. There we are. Now get out of here. Grazie. Beleza. Apertar o tab aqui para ver, ó. Então, médicos, o médico deve ser capaz de te curar se você pagar por isso. Os diagramas de corpo do corpo humano e a difusão da imprensa influenciaram muito a medicina renascentista, que tinha, por sua vez, sido influenciada pela medicina árabe durante a Idade Média. No século XV, a ciência começou a substituir lentamente a religião no campo da saúde. No entanto, muitas pessoas continuavam presas aos velhos costumes, visitando curandeiros locais em vez de médicos. Tá legal. Tá. Beleza. A gente pode ver a base de dados. Eu não vi. Tá? A base do Federico. Vamos ver. Federico Auditore, data de nascimento 1456, profissão estudante, nobre, irmão mais velho de Ezio e o filho mais velho dos auditores. Federico entrou para o banco dos Medici como um funcionário quando tinha 19 anos. Apesar disso, os registros indicam que ele mais bagunçava do que trabalhava. Um registro dá os detalhes. Em 17 de setembro de 1475, uma mala de ouro foi perdida. Depois do pânico no banco, o mais velho auditor se aproximou de Francesco Sassetti e com um sorriso revelou a localização da mala, que foi escondida em um telhado. Se ele não fosse o filho de Giovanni Auditore, eu falaria com Lorenzo de Medici e o teria colocado no tronco. Sem surpresa, Federico foi removido da folha de pagamento do banco após o seu aniversário de 20 anos. Tá bom. Vamos voltar aqui. É legal, as histórias do game rolam aí de forma bem legal. Nesses arquivos, na verdade, né? We should head home, Ezio. Father's sure to be wondering where we've gone. Yes, they'd rather avoid a lecture. Up for a little race? To where? Roof of that church. Então vamos lá, ó. Rivalidade fraterna. Vence a corrida contra o Federico. Vixe, vai ser bravo, hein? Eu ainda não peguei o jeito, hein? On the count of three. 1, 2, 3. Baby brother still has much to learn. Come on, Tartaruga. Caramba! E eu errei, né, pra variar. Perdi. Deixa eu ver se... Acho que... Volta, será? Acho que volta lá pra parte da... do início da corrida. Ixi, agora ferrou, velho. Mas aí já começa em vantagem, pô. Ele já começa em vantagem, aí ferrou, né? Baby brother still has much to learn. Come on, Tartaruga. Cheguei na frente. Aê. Come on, this way. Where are you going? You'll see. Corrida ganha, mas tudo bem. Caramba, mano, olha isso, que da hora. Ah, morri. Nossa. Oh, meu Deus. Bom, beleza, subimos. It is a good life we lead, brother. The best may it never change. And may it never change us. Ubisoft e Tribo Games apresenta, foi muito bom, hein? Valeu aí o pessoal da Tribo Games, cara, valeu o pessoal da Ubisoft. E aqui nós começamos então o jogo, na verdade, né? All right. Enough of that. We really should head home. Let's go. Wait. What? Ezio, let Cristina sleep. There will be time enough for that later. Então vamos lá, faça uma visita surpresa para a linda Cristina Vespucci. Caramba! Sincronizar. Então vamos lá. Segure. Tá, salto da fé. So it's Vieri. I better hide. Keep looking. He couldn't have gotten far. O cara tá aí, os caras estão me procurando. Então, ícones de status social, ISS. Ícones de status social identificam o nível de perigo e tal. Esconda-se de inimigos com montes de feno, poços e cabanas nos telhados. Tá bom. Beleza. Bom, tem um cara ali, né? Beleza, deu pra chegar aqui sem o cara me ver. Who's there? Me. Oh, Ezio. I should have known. May I come in? Fine, but only for a minute. A minute is all I need. Indeed. Well, wait, that came out wrong. Come here. Oh. Oh, Ezio. Bom, beleza. Então aí passou a noite, hein? Cristina! Cristina! Celia! Your tutor will be here soon. Come, my daughter. Is it really so terrible that... Figlio d'un cane! What is this? Perdonate, messere! Chiedo venia! I'll kill you! No, no. That's not necessary. Guards! Guards! Voglio la sua testa! Get it! There's really no need for violence. Ai, caramba. Vamos escapar, então. Me confused with someone else. She needed some help with. Tem que ficar de olho no mapa aqui, ó. I'm mostly innocent. Vamos subir, vamos tentar subir porque pelo que eu vi os caras não são muito bons para subir, ó. Por enquanto aqui eles não me veem. Deixa eu ver pra onde que eu vou aqui. Beleza. Consegui fugir. É, corridas agora estão disponíveis. A gente pode fazer essas corridas. E temos uma missão. Vamos fazer mais uma missão então, pessoal. Como é que eu vejo o mapa aqui? Ó, não há médicos disponíveis. Corridas desbloqueadas. Vamos já indo lá pro mapa onde tá apontando, né? Legal, hein? Dá pra andar tudo pelo telhado aqui, velho. Então tá aparecendo ali quando perderem o sinal. Opa, aqui já não dá pra pular não, velho. Deixa eu ver por ali. Acho que por ali dá pra fazer. Então essas aqui são as cabanas que você se esconde, ó. Tem uma missão logo ali. Deixa eu entrar aqui no menu. A missão é aqui, ó. Início da memória. É isso? O que é isso aqui? Ponto de observação. Ponto de observação é início da memória mesmo que eu preciso ir. Coloque um marcador. Fechou. Então agora eu não sei como é que eu faço pra descer daqui, né? Ah, dá pra descer aqui, será? Olha. Beleza. Vamos descer aqui também. Dá pra descer aqui? Beleza, deu pra descer. Não é aqui? Não. Deixa eu ir aqui com... Bom, é aqui dentro, então. Opa! É aqui. Falar. Good morning, father. Come with me. Is something wrong? Do you think me blind and deaf, son? I know all about your fight with Vieri de' Pazzi last night, and then this little visit to Cristina. Your behavior is unacceptable. It reminds me of myself when I was your age. I assume these misadventures won't interfere with your work today. No, padre. Avete la mia parola. I've prepared some documents here for Lorenzo de Medici to review. I need them delivered to him. With haste, father. Return to me when it's done. Beleza, então a nossa missão aqui é entregar cartas para o Giovanni. Cartas de Giovanni, do meu pai, para Lorenzo de Medici. Vamos aceitar. Provavelmente vai ser... O que é aquilo ali para interagir? Tem alguma coisa aqui que a gente interage. Como é que... Saquear. Beleza. É o outro botão. Pegamos aí um dinheirinho. Estamos com um dinheirinho extra já, hein? Beleza, a gente tem que entregar os negócios, então. Deixa eu ver aqui. DNA, abortar memória, continuar... É mapa. Queria entrar no mapa, na verdade, né? Vamos marcar aqui onde que eu tenho que vir. Beleza. Não sei se isso tem alguma diferença, porque na verdade já tava no mapa onde eu preciso ir, né? Vamos por cima? Eu acho que é melhor ir por cima nesse jogo aqui, hein? Eu não sei porque eu acho que a locomoção superior no jogo é... é mais fácil, vamos ver. Opa! Será que a gente consegue vir aqui? Opa! Ah, beleza. Vamos aqui. É porque por baixo eu tô vendo, ó, tá cheio de inimigos. Se eu for por baixo, pode ser que eu me arrisque demais. Tem uma escada ali, parece? Escada aqui. Vamos pela escada. Acho mais seguro, né? Apesar que tem algum inimigo por ali. E um aqui do lado também. Vamos entregar. Ezio, ben trovato. How are you? Come sempre. I have a letter for Messer Lorenzo. I'll see that he receives it when he returns. Returns? They've gone to Villa Careggi, I'm afraid, and not expected back for at least another day. I'll let my father know. Beleza, ponto de controle alcançado. Vamos subir de volta aqui. Cara, é bem gostoso o game. Eu tô bem surpreendido aqui com algumas coisas, né? Na verdade, surpreso é a melhor palavra a se dizer aqui. Mas por ser um game de 2009, eu tô gostando. É um game bem legal de jogar. Vamos ver aqui. Dá pra ir mais rápido? Dá. É porque também senão nós vamos fazer essas missões, demorar horas pra fazer missões assim de ida e volta em cima do telhado, né? Eu acho que é por cima, acho que é mais tranquilo ainda. A jogabilidade do jogo é muito boa também. Só preciso pegar melhor o jeito na hora de... Na hora de fazer as escaladas. Sai daí, tio. Boa. Keep up the good work. Bisquero. You worry too much, Giovanni. Francesco de Pazzi is in prison. The threat is ended. Vamos interagir aqui então. Ah. Hello, son. You remember my friend Uberto? Good morning, Gonfaloniere Alberti. To you as well, young man. I trust you delivered the message. Si, padre. But it seems Lorenzo is out of town. I did not anticipate this. What does it matter? So you wait another day or two. Listen, your mother and sister have been looking for you. I'll need you again in a little while, but for now, see if you can't help them. Are you sure? Yes, now if you'll excuse us. Good to see you, Ezio. Legal. Legal. Então é isso. Bom. Bem legal. Bom, pessoal, então é isso. Eu acho que deu pra ver bem como funciona o jogo. Eu gostei bastante, como eu disse. Eu provavelmente vou jogar esse game. Não sei ainda se eu vou trazer em série aqui pro canal. Se vocês quiserem uma série do game no canal, coloquem aqui nos comentários. Aí pode ser que eu traga em série aqui pra vocês. Então, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Sempre olhe a descrição do vídeo, pessoal. Eu vou deixar mais detalhes sobre o jogo, como quais plataformas ele está disponível. Eu sei que ele tem uma versão que chama Ezio Collection, que traz vários games da franquia de Assassin's Creed. E inclusive esse, que é o Assassin's Creed 2. Remasterizado para PS4 e Xbox One. Então dê uma olhada, eu vou deixar um link de afiliado também aqui na descrição, caso você tenha interesse em comprar o game. E é isso. Eu só tenho a agradecer a todo mundo que acompanhou o vídeo até aqui. Não se esqueçam de deixar um gostei, compartilhar o vídeo, se inscrever no canal se não é um inscrito, dê uma olhada nas redes sociais, me sigam lá também, os links estão aqui na descrição. E muito obrigado mesmo. Eu vou ficando por aqui, pessoal. Valeu e até a próxima.